Olá, você ligado no Pode Prosear, o podcast aqui da Record TV Goiás. Hoje a gente vai falar de eleição, dessa que passou no domingo e da outra que vem no fim do mês, o segundo turno da eleição presidencial. E para conversar com a gente está aqui um especialista, Diogo Crozara, que é advogado e especialista em direito eleitoral. Eu sempre tenho uma curiosidade, eu fico tentado a te chamar de Crozara, que eu tenho a impressão que você é lá da Espanha, em que o S tem... Um S só tem som de dois S. Né? Mas é Crozara. Na verdade, é da Itália, onde o S também tem som de Z. Então é Crozara, que em italiano é Crozara, é encruzilhada, então é com som de Z mesmo. Falando em encruzilhada, que balanço você faz dessa eleição, da eleição de domingo, que teve muitas surpresas, né? Uma subida abrupta do Bolsonaro, a vitória do Wilder Moraes aqui em Goiás para o Senado. Teve outras surpresas também pelo Brasil, sobretudo para o Senado também. Será que as pesquisas eleitorais, elas erraram ou não tinha como prever certas coisas, como o Wilder Moraes aqui em Goiás, por exemplo? Olha só, quando o resultado da pesquisa é diferente da urna, ele errou. Então, pesquisa é feita para poder trazer um espelho daquilo que é. Eles se defendem dizendo que não é um prognóstico. Mas então é uma indicação. Tem que mudar o método. E isso é uma questão, porque alguns institutos acertaram. Então, a maioria errou, mas talvez seja uma questão de método. Agora, no Senado, eles têm perdão. Porque o voto para o Senado, ele é formado nos últimos minutos, nos últimos dias ali. E essa eleição, especialmente, é uma eleição polarizada e onde houve a discussão nacional. Aqui em Goiás, que é entre nós não tivemos tanta discussão assim sobre o governo do Estado, sobre o Senado, deputado federal, deputado estadual. Você ia na conversa de boteco, você discutia não o governador, você discutia o presidente. E no Brasil inteiro foi assim. Então o voto para o Senado ele ficou para ser decidido por último. E isso fez com que as pesquisas tivessem mais dificuldade de captar. Porque as mesmas pesquisas traziam... Na semana da eleição, 60, 65% de indeciso para o Senado. Então, elas precisam ter esse recorte. Talvez tenha um erro aí. Primeiro, delas, que eu acho que o método precisa ser melhor pensado. E segundo, quando for comunicar o resultado de uma pesquisa, avisar. Olha, esse voto aqui não está pronto, porque ainda tem uma quantidade enorme de indeciso. E esse indeciso pode migrar. Agora, na presidencial... O que aconteceu claramente foi uma migração de votos para Bolsonaro na reta final. Votos que poderiam ser de Ciro, votos que poderiam ser de Tebet, não que migraram para Lula e foram na reta final para Bolsonaro. É que estavam melhores, Tebet e Ciro estavam melhores na pesquisa do que a realidade das urnas no domingo, né? E isso partiu muito de uma mudança de última hora da campanha de Lula. O Lula Paz e Amor ganhou 2002 e ganhou 2006. Quando o Lula veio para o embate... armado no debate na quinta-feira, ora, ele muda de perfil e ele não é mais o Lulinha Paz e Amor. E aí a sua campanha começa a incentivar um ataque mais direto a Bolsonaro. E quem vitimiza geralmente leva vantagem. Então, isso até deve ser uma tônica do segundo turno. Aquela briga com o padre pode ter rendido negativamente para o Lula? Pode ter rendido negativamente. Muita gente captou, e a gente viu algumas pesquisas qualitativas a respeito disso, muita gente captou que o padre era uma montagem de padre, né? Ou como diz a Soraya, que era um padre de festa junina. Mas, na verdade, isso pode ter gerado uma dúvida que já estava sendo arraigada do anticristão, aquele sentimento ali pode... Aquele fato pode ter aflorado algo que já estava sendo construído num discurso. E o eleitor, em geral, também, ele tem uma certa dosinha de quem está sendo ridicularizado, não tem? Ele fica, coitado, o sujeito está ali embaixo. E outra coisa, o eleitor, ele gosta de segundo turno no Brasil. Uhum. É uma outra coisa que o nosso eleitor tem. É da nossa cultura. Eu vou botar lá no primeiro turno já, não, vamos devagar aqui, vamos discutir mais um pouquinho. Vamos deixar ele entender que não é isso tudo e vamos deixar para o segundo turno. Vamos lembrar? Os institutos davam a vitória aqui em Goiás para Caiado com mais de 60%. E, na verdade, o resultado foi 52, qualquer coisa. Então, uma vantagem muito menor. Esse tipo de questionamento acontece, mas eu acho que a gente precisa começar a repensar. Tem uma proposta no Congresso Nacional, um novo Código Eleitoral, que deve ser votado agora no começo do ano que vem, que é proibir a divulgação de pesquisa nos últimos 15 dias. E aí tem dois detalhes. De um lado, aquela discussão, mas eu vou proibir alguém de falar?
eu vou proibir a TV de fazer uma pesquisa. Mas aí é tempo demais mesmo, né? Eu acho muito tempo, eu acho muito tempo. Mas ali à véspera, os últimos 5 dias, alguns países já proíbem isso de ser realizado. É uma coisa que tem funcionado para não indexar, para não vincular. O eleitor brasileiro gosta de tendência. E essa polarização pode ter levado até esse voto útil. A gente precisa começar a pensar que é o seguinte: eu tenho que votar no primeiro turno em quem eu acho que é o melhor candidato. No segundo turno eu vou votar naquele que eu acho que ou é o melhor ou que é o menos pior. Voltando à questão da eleição para o Senado aqui em Goiás, o que acontece agora com o Marcon em Perillo? Ele praticamente sai de cena, né? Ele não tem cargo, não tem mandato, não tem nada. Não creio que vá voltar para São Paulo para ocupar um cargo público por lá. O que acontece com ele, na sua opinião? Bom, nós temos duas opções. Eu ouvia muito antes do período eleitoral que o Marcon precisava purgar nas urnas. Que tudo que aconteceu no seu governo não ficou apagado apenas com aquela derrota na eleição de 2018. Ele precisa purgar nas urnas, ou seja, ele precisa sofrer nas urnas. Isso era uma expressão que foi ouvida várias vezes. Ele sofreu nas urnas mais uma derrota muito, muito, muito inesperada. Muito mais do que propriamente 2018. Agora, ele é uma pessoa que já tem mais de 60 anos, 60 anos basicamente, mas não pode se dar por encerrado a carreira de Marconi. Ainda tem uma liderança, tem um partido que deve ser repensado. O PSDB, do jeito que está, ele perdeu a razão de desistir, porque nós não temos muito mais espaço para uma direita light ou uma esquerda light no Brasil. Esse centro de pensamento não está. A sociedade brasileira mudou. Ela está muito mais polarizada, como a gente tem em alguns países, como os Estados Unidos, por exemplo. E ele é o que chamam de animal político e é muito inteligente, né? Eu não acho que Marconi é carta fora do baralho. Agora, resta saber se ele quer continuar no jogo. Essa vai ser a grande discussão. Se ele vai querer continuar no jogo ou não. Isso é só ele que vai poder responder. É, porque daqui 2 anos tem eleição para prefeito, né? A prefeitura de Goiânia é uma coisa disputável, razoável para alguém do porte dele. É disputável por porte dele, mas Marconi sempre foi muito mal votado em Goiânia e ele perdeu essa eleição em Goiânia. Marconi ganhou muito no interior, mas ele perdeu essa eleição na região metropolitana. Quando você pega, o Wilder teve mais de 30% em Goiânia, Marconi 15%, 16% em Goiânia. Então, a Goiânia nunca foi seu nicho. Ele historicamente perdeu a eleição em Goiânia. É um tucano sem ninho por aqui. Sim, a verdade ele vota em Palmeiras, de Goiás, a cidade que nasceu. Voltando à questão nacional, a gente vive, como você disse, uma polarização muito grande, né? Um ambiente muito incandescente, né? Assim, inflamável, parece que qualquer faísca pode acender uma fogueira, né? E felizmente, nesse primeiro turno, não teve praticamente nada de muito relevante nessa área, né? Não gerou violência nem nada. Mas para o segundo turno, o bicho pode pegar, porque agora essa polarização só tem dois, praticamente, pelo menos para grande parte do país, que é Bolsonaro e Lula, né? E a gente tinha outras eleições, e os candidatos tinham outras eleições com que se preocupar. Olha, nós demos uma prova nesse primeiro turno que nós temos instituições fortes, que nós temos um sistema eleitoral que funciona, que nós temos uma justiça eleitoral que agiu muito bem, ela foi muito cuidadosa. Veja, alguns erros foram cometidos em eleições passadas, como demora a divulgação de resultado, travar o computador do TSE, nós não tivemos. Ela se preparou, o TSE preparou muito bem essa eleição. E a transparência, isso foi um detalhe muito importante que foi dado pela Justiça Eleitoral nesse ano, foi muito maior do que em anos anteriores. Ou pelo menos a exteriorização dessa transparência. Porque ali as coisas já existiam, mas ela foi melhor divulgada, a questão daquela sala secreta, de como que a divulgação... Que não era secreta nada, isso foi uma criação de um assessor de deputado em 2018. Então, tudo isso foi melhor preparado. Nós vencemos a eleição. Quando eu digo nós, eleitores, vencemos a eleição no domingo. Tivemos uma eleição tranquila, população na rua, com cor de cá, com cor de lá, bacana. Isso foi muito legal. Esse é um fato importante, a democracia venceu o primeiro turno. É a grande vencedora da eleição, podemos dizer que é a justiça eleitoral, que é a democracia brasileira. Agora o segundo turno, cara, isso me preocupa demais. Sabe por quê? Só temos dois opólos que não se atraem, se vão se degladiar. E temos um detalhe, a eleição é muito longa. São 28 dias entre o primeiro e o segundo turno. Geralmente esse prazo é de 18 a 21 dias, mas por conta de São Gregório, porque a eleição no Brasil segue o calendário gregoriano, né? Que o primeiro turno é no primeiro domingo e o segundo turno no último domingo. O primeiro foi em 2, o segundo vai ser em 30. E aí demora demais a passar. É outra eleição. No primeiro turno, só para ter uma memória,
Foram 35 dias de propaganda de TV. Agora são 28 dias só para o segundo turno. Veja só. É muita coisa. É muita coisa. Então, muita coisa pode acontecer. É uma eleição que não está definida, que esses apoios estão sendo fechados nessa primeira semana são muito importantes. Mas, sinceramente, vai valer pouco. Sabe por quê? Porque não é apoio. O eleitor já sabe muito bem o que ele quer. Ah, sobretudo quando é Bolsonaro e Lula, né? Sim. Ele já está definido. Ele já está definido. O eleitor de Simone já sabe em que ele vai votar no segundo turno e o eleitor de Ciro, muito possivelmente. Porque não tem muito cirista e não tem muito simonista, vamos chamar assim. Eles não têm... O Ciro tem mais, ele tem um público fiel, especialmente no Ceará, que ele teve 8, 9% no Ceará na apuração. Isso já é relevante. Vamos lembrar que faltou para o Lula. O Lula teve 48,43%. Faltou 1,57%. É pouco, são 2 milhões de votos. Bolsonaro tem que ter, desses votos, 8 milhões e Lula 2 para chegar nesse número. Agora tem um outro detalhe no segundo turno, abstenção. Nós tivemos uma abstenção alta já no primeiro turno, mais de 20%. Por quê? Só aqui em Goiás, mais de 1 milhão de eleitores não foram às urnas. Olha, tem muito eleitor que não está indo mesmo. A gente tem questão de voto facultativo, de idade, pessoas mais velhas. A gente cada dia mais tem uma população envelhecida, mas muita gente não está indo. E esse dado é histórico. Nós medo, ficamos... preguiça, o que, que é? Medo, preguiça, desinteresse, não sei, não dou conta, não sei nem onde eu voto, vou ali e depois eu justifico. É. Isso fila. Acontece. Fila, e as filas foram grandes. Muito grandes, sim. Agora, o segundo turno tende a ter, historicamente, o segundo turno tem uma abstenção maior do que o primeiro turno. E se essa abstenção, de fato, for maior, isso prejudica Lula de novo para o segundo turno. É, essas primeiras mexidas aí de composições, né, de alianças para esse segundo turno, gera uma certa... A gente não sabe direito, não é muito claro o que vai acontecer, né? Porque, olha, São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais são os maiores colégios eleitorais do Brasil. Parece que os que ganharam fecharam com o Bolsonaro. É, Ciro e Tebet com o Lula. Quem leva mais nisso? Sinceramente, o apoio do governador nessa eleição nacional, eu questiono bastante se ele tem alguma relevância. Também seria para um nicho muito próprio, porque isso já está muito dividido. Essas pessoas já sabem. Zema, em Minas Gerais, teve praticamente 2 milhões de votos junto com Lula. Isso é possível dizer. Esse eleitor, será que vota de novo no Lula? Quem esse eleitor, ele tende a acompanhar aquilo que ele já fez. É raro você falar assim, poxa, eu votei no Lula, mas pensando melhor, o Bolsonaro é melhor. Vai ser difícil alguém fazer isso no segundo turno. Por isso é que o voto de Tebet e o voto de Ciro é que devem ser decisivos. Agora, tem uma coisa também que vai ser decisiva. Fake news. Como vão ser tratadas as notícias falsas, os movimentos? E para mim, a campanha de Lula está cometendo um erro. Ela está permitindo voltar para a eleição a pauta de costume. A pauta de costume só interessa a Bolsonaro. Só interessa a um público ligado ao evangélico, o Deus, Pátria, Família e Liberdade, que é um lema lá de trás, no Brasil, não é bem no Brasil, ele começou muito antes, mas um lema nacionalista de 1932. Então, esse... 1932. Pois é, nós estamos um século depois e o lema é o mesmo. E isso não interessa para o governo do PT. O governo do PT está esquecendo pautas como pandemia, como a situação econômica, como atender a pessoa. Eu não sei, sinceramente, eu acho que as campanhas devem saber o que estão fazendo. Qual que seria, na sua opinião, o papel mais adequado para o Ronaldo Caiado nessa disputa eleitoral de presidente? No papel de... Depende do que ele quer para depois, né? Uma coisa é inegável. Uma vitória de Lula, Caiado assume como um timoneiro da direita no Brasil. Ele tem um papel nacional, ele vai olhar para fora, porque ele tem musculatura para olhar para fora. Num governo Bolsonaro, não sei, porque o Bolsonaro tem pessoas mais próximas a ele, como Tarcísio, porque... Uma coisa quase certa, Tarcísio ganhando em São Paulo, ele vira um sucessor de Bolsonaro para 2026. Isso é um movimento que seria quase que automático que poderia acontecer. Mas, vamos ver, o papel é de grande relevância, sim. Crosara, muito obrigado pela sua vinda aqui, um papo muito bom. Espero revê-lo até antes do segundo turno. Nos falamos, um prazer. E a gente se vê também, um abraço.